Mas esse é o Léo da 17, sucesso com a mulherada. Caraca, eu já entendi que o Léo da 17 sucesso com a mulherada. Mas esse é o Léo da 17, sucesso com a mulherada. 17, 17, ei, fala. 17, sabe o que fala, né? 17. Todas tuas amigas fala do Léo da 17. Aqui no Paraísópolis, o cara é pique chefe. Então quer tirar foto essa sequência de Toda tuas amigas fala do tio maloca. Toda tuas amigas fala do tio maloca. Se quiser tirar uma foto é só sequência de soca, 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 é só sequência de soca, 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 soca. Mas esse é o Léo da 17, sucesso com a mulherada. Ei, tio maloca. É favelão que fala, né? 17, 17, 17, 17, 17. Todas tuas amigas fala do Léo da 17. Aqui no Paraísópolis, o cara é pique chefe. Então quer tirar foto essa sequência de Toda tuas amigas fala do tio maloca. Toda tuas amigas fala do tio maloca. Se quiser tirar uma foto é só sequência de soca, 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 é só sequência de soca, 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 soca. Mas esse é o Léo da 17, sucesso com a mulherada. Ei, tio maloca. É favelão que fala, né? 17, 17, 17, 17, 17, 17, 17, 17, sucesso com a mulherada.